São dois carros lotados de policiais em cima, com muitos fuzis, não é isso, Marcos? Exatamente, caçambas cheias de policiais realmente fortemente armados, e eles ficam posicionados estrategicamente, dois ali na parte de trás, olhando para o trânsito, né? Ou seja, ninguém ali está dando as costas para o trânsito ou para uma eventual aparição de criminoso, um eventual ataque, e dois policiais em pé, observando tudo, né? Então, todos os lados ali sendo observados por esses policiais, Bate. E essa guarnição vai chegando para reforçar quem está dentro da comunidade. Será que vão entrar por ali? Desceram da viatura. Se vão entrar ali, se prepara, Marcos Leandro. Se prepara, é ali que eu tinha dito, ó. Uma antes do entroncamento da Brasil com a linha amarela. Se entrar ali, o bicho... Vão entrar, hein? Vão entrar. Vão entrar. Vai, Marcos Leandro. É isso daí, Bate. É testemunha da história. Exatamente. Isso daí é uma área onde o BOPE não costuma entrar neste horário. Portanto, você já vai ver a partir de agora as ruas ficarem vazias, porque é tiro que vai comer a partir de agora. Presta atenção. E um rapaz ali soltando pipa, né? Alheio a tudo. A gente vê ali mais adiante uma movimentação também, Bate. E os policiais já prontos para invadir. Vão entrar por esse lado, outros pontos também tomados. Os policiais vão numa aproximação. Esses mais adiante ali da dianteira, né? Vão com uma pressa maior. É para tomar espaço. É o efeito surpresa dos policiais nesse momento em resposta ao crime organizado. Em resposta à morte de um oficial do pelotão de elite, da tropa de elite da polícia. E, claro, contra esses ladrões de carro e, por que não, traficantes, né? Porque nesse momento eles se misturam, eles se juntam contra a polícia. E a polícia está indo atrás e você, Bate, foi preciso. Numa hora dessas, a gente não vê, né, uma invasão, geralmente depois das 6h30, 7 horas da noite. Até porque muita gente acaba correndo risco. Mas é claro que com todo o cuidado, com toda a técnica, esses policiais vão invadindo essa comunidade por um outro ponto. Porque em outros pontos, estrategicamente falando, temos policiais militares para combater essas células do crime organizado, células espalhadas por essa comunidade, que é a comunidade da Maré. E a polícia conta com o fator, com a presença do 22º Batalhão, que está ali por perto, nas imediações. Então a área está reforçada. Agora uma aproximação, eles formam ali em bloco essa entrada. Os policiais, uma mulher por ali está na esquina, ela até preferiu atravessar a rua. Mas veja a tranquilidade, né? A tranquilidade é alguma coisa assustadora. É bala comendo para tudo quanto é lado. Você pode apostar comigo, Marcos Leandro. Quando você quiser, que tá tendo um tiroteio pesado já. Sim. Pesado. Sim. Só que você sabe que tem uma pesquisa que mostrou que boa parte... Olha aí, ó. Boa parte da população lá do Rio de Janeiro, de comunidade... tá tão acostumada com o som dos disparos que acaba não se tocando o que está acontecendo, sabe? Vira um som muito frequente. Olha aí, esse é o momento mais perigoso quando eles atravessam essas ruas. Eles vão tendo guarida. Eu não queria ser esse último policial ali não, hein? Porque eles estão tendo ali a guarida dos colegas. Vai mais um? Vai, moço, atravessa, moço. Cuidado, moço, pelo amor de Deus. É aí que costuma morrer. Policial, ó. Nessas travessias, são perigosas. Fica ali, comandante, mostra ali, comandante, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, comandante. Pelo amor de Deus. Tem traficante ali, pode apostar. Aposta comigo, quanto você quiser. Quanto você quiser que... Olha lá, a correria lá, ó. Tá tudo lá, ó. Tá tudo lá se movimentando com fuzil. Gente, pelo amor de Deus, fica dentro de casa. Fica dentro de casa. Não saiam de suas casas agora, vocês que estão aí na Maré. Que o povo está fazendo na rua? Uma operação dessa em dia que foi morto o policial do BOPE. Os policiais vão avançando com tática, com técnica. Vão se protegendo, estão se protegendo ali num pequeno... Estão recuando, hein? Alguma coisa deu. Alguma coisa deu errado. Alguma coisa deu errado. Alguma coisa deu errado. O comandante da operação, veja só como eles taticamente vão se movimentando, como num filme. Graças a Deus atravessaram. Graças a Deus conseguiram atravessar. Meu Deus do céu, gente. Meu Deus do céu. O outro policial avançando, cuidado.
Esses policiais estão agindo com técnica, com perícia, mas é difícil não agir também com a emoção. Um colega de farda foi morto hoje. Os policiais estão determinados a mostrar para o Comando Vermelho quem manda no Rio de Janeiro. Mas é muito perigoso. Da mesma maneira que os policiais estão angustiados, nervosos, os traficantes também estão nervosos porque sabem que a Maré está no foco. E a Maré é um complexo onde se escondem os principais líderes do Comando Vermelho no Brasil. É onde dá guarida para traficantes do Comando Vermelho do país todo. Eles estão se protegendo só atrás dessa pequena Kombi amarela, hein? É a única proteção que eles têm. E Deus. E a nossa torcida, vai. Meu Deus do céu, gente. É uma cena raríssima de flagrar nesse horário. É raríssimo. É raríssimo alguém filmar uma cena como essa nesse horário. A coragem desses policiais fazendo justiça contra a morte de um dos seus hoje de maneira... Olha, relatos de muito tiro agora no local, hein? Moradores relatam muito tiro no local. Gente, pelo amor de Deus, você que mora aí na Maré, fica dentro de casa, gente, não é hora de sair. Primeiro que vocês estão cansados de saber quando tem morte de policial, é a operação asfixia do tráfico o dia inteiro. O dia inteiro, isso daí só acaba amanhã, se acabar. Por favor, fiquem dentro de suas casas, não se arrisquem. É uma operação pesada agora, pesada. Fica dentro de casa. Veja que as ruas vão agora virando verdadeiros corredores fantasmas. As ruas estão virando verdadeiros corredores fantasmas. Não fica na janela, moça. Sai da janela, gente. Sai da janela. Olha o outro ali, me atravessa como se nada tivesse acontecendo. Pelo amor de Deus, amigo. Pelo amor de Deus, amigo. Aí você tem 99,9% da população é trabalhadora, é gente de bem. A gente não quer que ninguém se machuque. Os bandidos, o problema é deles. Eles que estão procurando a confusão. Agora, muitos trabalhadores, ali é uma comunidade, né, formada por gente decente, por gente digna, que não merece viver sob as ordens do Comando Vermelho. Os policiais vão avançando. Olha o rapaz ali, fica no meio, fica entre o senhor que está passando na calçada, fica entre a polícia e os traficantes que estão lá do outro lado. A polícia está chegando, se eu não me engano, eu posso estar enganado. Eu posso estar enganado. Eu posso estar enganado. Eu tenho a impressão que nós estamos naquela área onde teve aquele tiroteio, hein? Onde teve aquele tiroteio filmado. Cadê aquele tiroteio lá, Edu? Sim, bate. Mostra lá, por favor. Enche a tela, por favor, do tiroteio. É aí, ó. É nesse beco. É nesse beco. É nesse beco, ó. É na Baixa do Sapateiro. O... É Baixa do Sapateiro, isso, exatamente bate. Isso. É lá que eles entraram. Chama Baixa do Sapateiro.